Dessa cimeira, o Ministério da Juventude, neste sentido, o fundo é resgatar em todos nós a nossa santa felicidade. A peça é como a senhora diretora também já tinha dito, nós estamos, a intenção com este trabalho é resgatar o sentido da santumensidade. Né? Nós temos que cultivar esse sentido de pertença. Tudo que está nessa ilha, tudo que está nessa estrada, tudo pertence-nos a nós. E eu fiz esse trabalho um bocado com esse objetivo. E só aceitei o desafio porque eu disse, eu tenho alguma coisa a dizer, tenho alguma coisa que quero que os outros escutem por causa dessa peça e das outras que eu tenho feito e dos trabalhos que eu tenho feito, não só aqui, mas também lá fora, que me orgulho com o nome de Santo Meio Príncipe. As quatro cores são as cores da nossa bandeira. E por que o azul? Se nós repararmos, nós estamos rodeados de azul, nós somos uma ilha. Nós estávamos a decidir qual seria a letra, ou pintar dois verdes, depois se nós repararmos, nós somos uma ilha. Nós estamos cobertos e rodeados de azul. Então azul também tem que ser a nossa cor nacional. Azul tinha que ser a nossa cor nacional, por isso é que eu persisti que fosse o azul. E obrigado, Sr. Ministro, por me convidar. De modo a que possamos ter vigilância aqui neste jardim e mantê-lo bem preparado para que os nossos visitantes possam cá vir e tirar fotos e por aí fora. Portanto, a Câmara está empenhada a não só preparar esse espaço aí, continuar a preparar, como também estamos preparados a continuar com a nossa limpeza massiva aqui a nível do nosso distrito, principalmente aqui no espaço da nossa cidade, de modo que possamos resgatar os bons hábitos e boas práticas para o nosso país e o nosso distrito de Água Branca. Portanto, não tenho muito o que falar, só quero agradecer ao senhor pintor Coamo, à senhora ministra da Juventude, o senhor ministro da Infraestrutura, à equipa toda que esteve envolvida aqui neste projeto. Um monumento que nós pensamos, projetamos com muito amor para o povo de Santo Tomé e Príncipe. E hoje estamos aqui no Jardim da UCLA, este espaço também com algum significado, que é o jardim que simboliza todas as cidades dos países da CPLP, para fazer essa inauguração. E gostaria imenso de agradecer a vossa presença. Agradecer o artista Coamo Souza por esse excelente trabalho. Ele que, à primeira hora, aceitou o nosso desafio para fazer aqui esse monumento. E como disse a doutora Cosma, nós podíamos mandar vir de fora essas letras, como existem em outros países, em outras paragens, mas nós queríamos que fosse um jovem santomense a fazer esse trabalho. E isso também trata da valorização daquilo que é o potencial dos nossos jovens, do povo santomense, daquilo que nós somos santomense, termos orgulho do nosso país, da nossa gente, de tudo que nos envolve. Temos a Santo Tomé e Príncipe. Eu amo Santo Tomé e Príncipe. Tem que haver um bocadinho de esforço, de sensibilização e também a forma de fazer o cidadão saber que ele também é responsável por algo de bom ou algo de mal que acontece no país, porque nós todos carregamos Santo Tomé e Príncipe. Como líder da juventude, só tenho que agradecer ao Ministério do Parlamento pela iniciativa de ter feito este monumento. É um monumento que vem dar a visibilidade à nossa cidade, por acaso é bem bonito, ainda mais um monumento que foi feito por um artista santomense.
valorizaram alguém daqui e fez um lindo trabalho, e nós agora só temos é que preservar para que fique bonito e não degrade tão rápido. Quer saber que será um ponto de paragem obrigatório para os turistas também? Ah, sim, é de mais valia para São Tomé e Príncipe. Nós precisamos de mais pontos aqui. Assim, como o mesmo artista disse, nós precisamos divulgar mais o que é novo. E há aquela necessidade de fazerem mais monumentos desses espalhados pelo país.